Olá, galerinha, tudo bem com vocês? Bom, estamos aqui para mais um vídeo no canal e hoje vamos falar sobre dicas para ter uma boa performance e acertar mais questões do vestibular UF 2024. Vou lembrando, como sempre, né, não deixe de se inscrever no canal, ativar o sininho, compartilhar esse vídeo com seus amigos, beleza? Dá uma força aí para o nosso trabalho que a gente tem. Eu vi aí que o trem tá bom, então vamos lá, galera, vamos lá. Você que vai fazer o vestibular, tá ansioso, tá animado, gente, eu tô que nem que se abre o que é coelhinho saltitante, é porque mas enfim, meu povo, muito obrigado aí, tá, pela contribuição de vocês. Ai, você tá me indigando? Não, eu tô agradecendo pelo carinho de vocês, pela contribuição, beleza? Fico muito feliz e eu vou falar mesmo, entendeu? Eu vou falar muita coisa boa aqui para vocês, tá vendo? Então vamos lá. Bem, eu já vou direto ao ponto, depois vai ter o sacode. Não, vamos lá. Então, meu povo, é o seguinte: como eu falei naquele outro vídeo lá, anterior, eu falei que eu ia começar a colocar mais vídeos. Os próximos já tá pronto, tá? Pode ficar tranquilo, eu vou lançar eles a partir de agora. Eu vou começar a falar mais da prova em si. O que que acontece? Para você acertar a questão no vestibular, como eu já falei, eu tenho falado nos últimos vídeos, você precisa dominar primeiro o conteúdo para depois você acertar a questão. Eu vou te dar um exemplo. Lembra que eu falei que para você, vamos supor que a prova do vestibular fosse hoje. Você vai chegar lá, a prova já está lá pronta, as questões. O que que você vai fazer? Se eu vou olhar para aquela questão lá de biologia, às vezes eles vão cobrar uma coisa, sei lá, uma teoria, vão cobrar, por exemplo, evolução, embriogênese, reprodução humana. Esses assuntos você já estudou? Porque normalmente você estuda ecologia, histologia, genética, só que você só estuda o básico. E lá no conteúdo programático, que é o que eu tô. Eu não vou falar cansado, mas eu já tô. Tá vendo? Olha aqui, ó. Já tô perdendo até cabelo já de tanto ter que falar a mesma coisa. Mas eu tenho que falar, porque senão o meu medo é esse, é você chegar lá e errar. Por isso que eu já tô te comentando, por quê? Porque eu preciso que você estude tudo que tá lá. Tudo. Rafael, mas dá tempo? Dá. Dá tempo sim. Esforça um pouquinho mais, pega, leva mais a sério, que dá para fazer. Eu vou te dar um exemplo. Lembra que eu falei para você estudar por eixos temáticos? Cara, são 8 questões, velho. 8 questões. Você tira meia horinha para cada um, fia, porque lá na hora da prova você não vai ter tempo não, viu? Só tô te alertando, porque vou te dar um exemplo. As questões de humanas e linguagens, elas vão vir com textos mais longos. Como eu já fui falando para vocês, ou seja, vai ter uma interdisciplinariedade. O que cai em física pode ser que caia lá em matemática, porque é ciências exatas. O que cai, por exemplo, em história, globalização, pode ser que caia também na história, na geografia. Vou te dar um exemplo: expansão marítima europeia, rede de transportes, né? Antigamente, transportes era para aquela charrete, era por navio, embarcar. Hoje você tem carro, você tem fluxo financeiro, isso já foi blocos econômicos. Aí é o que eu brinquei aquele dia: você fica estudando solo, clima, relevo, você vai pro cursinho, você só faz aquela revisão, mas às vezes você não aprendeu efetivamente o assunto. E é isso que eu tô te alertando, para você não chegar lá e não acertar. Porque não importa o cursinho que você fez, me desculpa se seu papai pagou, se não sei o quê. Cara, por isso que eu já tô te falando, aí eu vou entrar aqui de novo, que é o que eu sempre venho falando. Porque a UF é diferente. Eu não tô falando de mercado. Eu não tô falando disso se você tem mais dinheiro ou não. Eu tô falando se você aprendeu efetivamente e tá colocando em prática. Vou te dar um exemplo aqui: biologia. Ecologia, reprodução humana, embriogênese, citologia, histologia, diversidade e classificação de serviços. Seriam os reinos animais, né? É, reino animal, reino plantar e fungir. Os outros eu não vou lembrar aqui agora, né? Porque é tanta coisa. É, você tem evolução, que é a teoria do Charles Darwin, né? Você tem ali genética, as leis de Mendel. Você tem engenharia tecnológica, biotecnologia, vacina, soro. Você teve a Covid-19 agora, pode cair também. Então é isso que o vestibular quer. Por isso que eu falei para vocês: dominar o conteúdo, ou seja, a base, e ficar atento por meio das atualidades, do que acontece no mundo, no dia a dia. Entendeu? Atualidades vai cair só em história e geografia? Cara, pode cair em biologia. Em sociologia estão cobrando Marx, Weber, Durkheim, mundo do trabalho, cultura, antropocentrismo, relativismo, racismo, está cobrando violência e poder, está cobrando tudo. Entendeu? Então o vestibular, ele vai fazer essa integração entre os conteúdos. Então por isso que eu preciso que você, que é o que eu sempre pego no pé,
Leva como base as provas anteriores para você poder acertar o máximo de questões possíveis. Porque é o que eu te falei, você vai concorrer inicialmente por ampla concorrência. E depois, vamos ver como é que vai ser. Aí vai depender do que você colocou lá no dia da inscrição. Entendeu? Por isso que eu já estou te alertando, você que vai fazer a prova. É claro, eu quero te tranquilizar. Mas primeiro eu preciso te alertar como é que vai ser a prova em si. Entendeu? A prova é fácil, velho. Mas não adianta eu falar porque isso é fácil se você tá com ansiedade, se você tá desesperado, tá com. Vai dar medo, cara. É normal. Mas eu preciso que você esteja com estratégia mental. Por isso que eu falei pra você desligar ontem, desligar a rede social, abrir mão desse propagandístico tudo. Porque você vai tirar seu foco, velho. É igual eu falei, o cara lá de São Paulo, ele não vai errar a questão. Eu conheço o cara que vem e já me falou mesmo, falou, Rafael. Eu estudava tantas horas, cara, rede social, eu só olhava uma vez na semana e eu ia lá. Claro, né? Às vezes eu precisava olhar, tal, falar com a minha família. Mas, irmão, eu nem perdia tempo com isso aí. A minha prioridade era a prova. Era acertar a questão. Era como é que eu vou fazer para eliminar o concorrente? Como é que eu vou aniquilar o concorrente? O cara me falou isso, cara. Isso me fez paralisar, me fez pensar, refletir sobre o que ele falou para eu poder mudar dentro de mim. Entendeu? Então, pô, mano, se o cara tá se lendo e ele ainda deu detalhe, falou, Rafael, cara, eu estudava na escola, ah, vou ir pra dormir, eu vou por causa do lanche, eu vou pra escola por causa do lanche. Pô, meu, pô, bicho. Você tá entendendo o que eu tô querendo dizer? É aprendizado. A prova tá cobrando teoria. A prova não vai te cobrar. Ah, o Milton Santos, ele gostava de comer estrogonofe porque tinha aquele cheiro. Era go... Não. O Milton Santos, ele fez uma análise geográfica. Ele entendeu a globalização dos países nórdicos, Estados Unidos. Ou por que que os Estados Unidos é a maior potência do mundo? Por que que o Brasil fornece matéria-prima, agropecuária? O que que é commodity? Por que soja, milho, grãos? Por que dólar? Por que agronegócio? Por que que agronegócio dá lucro? É isso que o vestibular vai te cobrar. Você tá entendendo? Você tá fazendo um paralelo? Agronegócio, eles vão cobrar agricultura, eles vão cobrar latifúndio, lá na crise de 29. Pô, por que que teve a crise de 29? É isso que o vestibular vai cobrar de você. Conteúdo específico. O Enem, eu já te falei, como é o Brasil inteiro. Então, eu não sei quem ganha o Enem eu vou concorrer, mas no vestibular eu já sei. E eu tenho até os nomes, tá? Eu tenho os nomes lá. Então, e tá lá no site, cara. Igual eu falo. Então, depende só de você. Só da sua atitude de querer mudar. Por isso que eu tô te falando, você ainda tem mais pouco mais de 2 semanas, pouco mais para pouco menos, de 2 semanas para se preparar. Corrigir aquilo que ainda dá tempo, entende? Então é isso que eu preciso que você faça. A partir de agora. Ai, Rafael, eu já sei tudo. Cuidado com a autossabotagem. Cuidado. Muito cuidado. Por quê? Por quê? Ponto número um, eu já te falei. As questões fáceis, eles vão dificultar. Pode ser que caiu ano passado, não vai cair esse ano. Então, eu já tô te falando pra você não ser pego de surpresa. Porque eu tô vendo muita gente assim. E eu já te falei, eu tô falando do processo. Porque do lado de lá é diferente. Lá na UF não tem mamata. Você me desculpa. Você que gosta de fazer as coisas facinha, né? Eu tô falando pra você também. Às vezes a pessoa não tem condição de pagar um cursinho. Eu tô falando pra às vezes a pessoa tá brincando. Tá achando que o Rafael tá vindo aqui porque não tem nada pra fazer. Porque o Rafael é chato. O cara é chato do YouTube. O cara tá enchendo meu saco. O cara fala demais. O cara tá falando. Meu irmão, eu só tô te contando como é que é lá dentro. Você me desculpa. Eu só tô te falando como é que é lá. Lá não tem mamata. Ah, meu papai pagou. Ah, não sei o quê. Lá não tem isso. Você me desculpa mesmo. Então, para você acertar a questão, você que está estudando, você que está dedicado, força de vontade, levando a sério, você que está desse naipe, cara, foca na prova. Desliga a rede social. Ah, o Neymar vai comprar um jato. O Cristiano Ronaldo. Ele ganhou. E nós aqui? Não vamos ficar aqui boiando, vendo navios, cara?
Você tá 2 semanas pra você fazer um processo seletivo. Você tá preocupando com isso, cara. Então, eu preciso que você esteja nessa sintonia. Foca só. Por isso que eu falo. E você tem que pensar o seguinte, pô, mano, medicina, cara. Nossa, mano. E é o que eu falei ontem. O cara falou e eu não prestei atenção. O cara falou. O cara me contou a prova, deu detalhe do que vai cair. Porque ecologia, mano, é fácil, não seleciona. Eu vou eliminar na reprodução humana. É genética. É o assunto que vai quer fazer medicina, vai cair isso lá. Vai cair lá, porque humanas é obrigação, velho. É só teoria. Entendeu? O cara tem dificuldade de ler um poeminha de 10 páginas. É que nem o Clóvis falou do Brio. Se eu sou não sei o quê, me chame de bobo também. Porque é assim que eu leio. Você tem Brio? Sabe o que eu quero dizer? Malandro, você não entende. Você é tosquinho. Nossa, nossa! Aí ele ainda fala: chega na sua casa. Eu vou deixar o vídeo aqui pra você ver, tá? Abre o Google, digita lá: Kant, Immanuel Kant. Fundamentos da metafísica dos valores, eu não lembro lá, enfim. Lê a primeira. Não, não é muito longo, não. E por quê? Porque se você não fizer a experiência da leitura de um texto difícil agora, acredite, você terá perdido a chance. Desculpa aí, Dr. Clóvis. Mas, cara, eu tô tendo. É necessário. É necessário, cara. Porque você vai pra uma faculdade. Você não tá indo pra creche. Você não tá indo pra. Ah, eu vou pra SpaceX. Eu vou pra não sei o quê. Você tá indo pra UFO, Universidade Federal de Uberlândia. Independente. Eu tô falando isso. Ah, é só porque o cara paga pau pra quem faz medicina? Não, se você vai fazer administração, direito, enfermagem, doutor, todas as profissões são lindas. Mas aí é o que eu tô falando. O que tem dentro de você? O que você tem alimentado ultimamente? Eu te faço essa pergunta. O que você tem se alimentado ultimamente? Alimentado não é. É aqui, ó, que eu tô falando, entendeu? Tá lendo mais? Tá treinando exercício? Tá. Pô, mano, eu errei essa questão, mas eu errei. Foi por falta de atenção. E na hora da prova, a prova não vai perdoar. Lá não vai ter perdão. Lá não tem como você errar lá. Não tem como você. Ô, tem como. Não. Se você sair, tá eliminado já, velho. Tá no edital. O reitor deixou claro, tá? Só para ressaltar novamente. Então, assim, cara, para você acertar a questão, você tem que levar isso no contexto que eu tô te falando. Foca só no assunto. Caiu, vai cair na área. Tipo, eu não sei o que é que vai cair. Eu tenho que estudar o que tá lá, velho. Eu não tô aqui pra falar pra. Eu não trabalho com chute. Eu não trabalho com técnica de. Eu não sou mágico, não, mano. Eu não trabalho com técnica de adivinhação. Com técnica, eu não sou coach, eu sou estudante, eu trabalho com a realidade, eu frequento biblioteca, eu pergunto, aqui ó, entendeu? É um trabalho sério isso aqui não é brincadeira, não é porque lá o Rafael não tem nada para fazer, domingo, 6h30 da manhã, o cara já tá gravando vídeo. Pô, mano, por que você não tá dormindo? Porque eu tô te falando, velho, ano que vem eu não sei como é que vai ser. Eu não sei se o reitor vai falar ou vamos. E vai trocar, gente. Eu não sei o que vai passar na cabeça de quem for entrar. Então eu já tô te avisando. E detalhe, a mesma prova do ano passado, velho. Era só você. E eu vou falar assim pra você, cara, era só você ter feito isso. Era só você ter feito isso, entendeu? Então eu já tô te comentando pra não chegar na hora da prova e cagar na prova. Porque você tem ainda mais 2 semanas. Entendeu? Pra depois não falar que não foi avisado, não teve tempo, não deu chance. Eu não sei como é que vai ser ano que vem. Tá? Então eu já tô deixando claro. E o Enem tá mudando também. Tá? Então, assim, fique esperto para não ser pego de surpresa depois. Então, assim, cara, leva a sério, sabe? Tá chegando a prova. Valoriza seu tempo, cara. Valoriza esse tempo. Você brincou? Você tá levando na brincadeira? Cara, são 8 meses. O tempo vai passar de qualquer forma. Desculpa o termo, eu tô cagando se o tempo vai passar ou não. Eu tô preocupado se você. Tá focado em fazer uma prova e se você vai pra segunda fase. Porque eu vou gravar vídeo depois, eu preciso que você vá pra segunda fase. Se você não for, mano. Eu vou ter que gravar pro cara de som. Eu quero gravar pra você. É pra você que eu tô falando. Não tem problema se o cara é de São Paulo. Pode vir lá da China, se ele quiser. Eu tô preocupado se você vai pra segunda fase. Porque é fácil, é isso que eu quero que você faça, entendeu? Mas se você não fizer o esforço agora, se você não pagar o preço, se você não tiver disposto a pagar o preço agora, mano,
Eu sinto muito, você vai perder a chance. E é uma prova fácil, você só vai fazer um processo seletivo, como qualquer outro, Polícia Civil, PRF, NASA, sabe? Então eu preciso que você trabalhe isso agora. Porque a gente tem essa cultura de procrastinar, de deixar para depois, entendeu? Olha, mano, vai ter o Enem dos concursos agora. Eu não tô falando só pensando em ganhar dinheiro, não. Porque você vai fazer um trabalho social também. Você vai ajudar o povo. Você vai fazer parte do sistema federal. Entendeu? Por isso que eu falei Universidade Federal. Olha o grau da responsabilidade que você vai ter, criatura. Você tá entendendo o que eu tô te falando? Então é por isso que pra UF é mais fácil de eliminar. Ali eu já faço a borda. Ah, é injusto. Mas, cara, eu só tô te contando, cara. Então aproveita a oportunidade. Entendeu? Não tem como eu falar depois, ah, porque o reitor não falou. E eu tô falando isso desde janeiro, tá? Vai chegar aqui em agosto, você falar pra mim que você tá com ansiedade, você tá com medo. Pô, isso você quebra minhas pernas, entendeu? Entendeu? Então eu preciso que você já. E a ficha do candidato vai sair agora quarta-feira, dia 14. Aí depois é a prova. E você ainda vai ter mais uma semana ainda pra você revisar, velho. Então você vai estudar por eixo temático, tá? Linguagens humanas, natureza e matemática. Vê onde você tá errando, dá tempo de você corrigir, entendeu? Não, eu não aceito desculpa, tá? Eu não vou aceitar desculpa, porque, cara, eu tô gravando vídeo, eu tô te contando, eu tô tendo que ir lá na UFO, entendeu? Ah, você não precisa. Não, eu vou fazer, é por você. É por você, entendeu? O cara lá da UFO já me contou, já me falou, esclareceu como é que vai ser o processo. Falou, Rafael, é a mesma coisa. Só que, cara, não adianta. Assim, faz sua parte, o cara falou pra mim. Continua focado, mano. Nós te quer aqui. O cara falou pra mim. Nós te queremos aqui. Então o cara passou a mensagem. Então agora é você. Entendeu? Eu preciso que você esteja com sangue no oi também. Sangue no oi, força de vontade, bunda na cadeira, papel, caneta na mão. Vestibular não tem desculpa, não, velho. E desculpa, lá não. Lá eles não. A prova não perdoa. Ou sabe ou não sabe, entendeu? E o detalhe, você que acha que vai chutar. Você que acha que vai brincar lá, meu irmão, cuidado, viu? Cuidado, que a UFO já tá, entendeu? Então, assim, fique aquelas questões capciosas, entendeu? Então, fique esperto, interpretação de texto, lê mais, se esforça mais. Nos próximos vídeos, vocês vão entender o que eu tô falando, beleza? Mas você que ficou até aqui ao fim, cara, eu quero te agradecer. Se não ficou também, eu te agradeço da mesma forma. Mas eu tô te contando o que vai ser a prova. Beleza? Então fique esperto aí para você fazer um bom vestibular. Eu sei que é difícil, mas irmão, você não tá indo pra creche, você tá indo pra Universidade Federal. Eu volto a ressaltar. Entendeu? Eu não tô falando assim, ah, eu sou a favor, sou contra, não sei o quê. Bom, não sei. Mas eu tô te preparando pra você fazer uma boa prova. Tá? Então assim, pra depois falar que não foi avisado. Entendeu? Então assim, aproveita essa oportunidade porque vale a pena. Vai valer a pena. Pelo menos pra mim tá valendo, né? Então, assim, fique esperto. E, mano, fica atento aos próximos vídeos que vai ter muita coisa boa aí, beleza, inscritos? Então, galera, muito obrigado, tá? Eu tô preparando vocês é pro vestibular, tá? E olha que eu podia falar mais, mas eu tô entregando mastigadinho, bonitinho pra você, beleza? Então, dá uma força aí pro nosso trabalho, tá? Eu tô vendo aí que, cara, o canal tá avançando, eu tô feliz demais. Muito obrigado mais uma vez. Meu povo, me perdoa a forma como eu falo. Mas é porque é o que eu ouvo lá, entendeu? Lá eles não levam na brincadeira a UFO. Ah, mas teve greve. Mas, cara, pode acontecer. Da mesma forma que o YouTube pode sair do ar e pode voltar. Da mesma forma que o Rafael pode ficar doente. Às vezes o Rafael não vai poder gravar vídeo nesse dia. Mas ele eu, deixou de, eu deixei de fazer. Nós deixamos de fazer o que tem que ser feito. A UFO cancelou. A UFO poderia cancelar o vestibular se ela quisesse. Você tá reclamando por uma coisa, um fato que já aconteceu. Até o filósofo falou: a água que já passou, já era. Não fica perdendo seu tempo com o que já passou, não, mano. Foca no agora. Eu não tenho como. Eu não sou dono do tempo. Eu não sou físico. Eu não tenho como eu voltar atrás. É de agora em diante. Por isso que eu tô falando. Aproveita essas 2 semanas. E, cara, você tá entendendo? Porque ainda dá tempo. Entendeu? Então é isso aí, galerinha. Muito obrigado mais uma vez. Ou, no próximo vídeo, nós vamos colocar muita coisa boa aqui. E eu quero ser na segunda fase, meu colega. Eu não quero você falar aqui pra mim que foi reprovado. Eu não vou aceitar isso, não, viu? Eu não vou aceitar a eliminação. Eu quero você na segunda fase. Eu já tô com vídeo pra segunda fase. Mas eu preciso que você me ajuda também. Me ajuda.
Eu quero te ajudar, mas para mim te ajudar, você tem que me ajudar a te ajudar. Entendeu? Como diz lá no Tropa de Elite 2. Mas enfim, é um ou dois. Enfim, gente, minha cabeça já tá lá em Nárnia já. Mas enfim, beleza, galera? Eu vou parar por aqui. Muito obrigado mais uma vez, beleza? E cara, tá chegando o vestibular, beleza? Vamos pra cima, vamos com tudo. E muito obrigado. Então, galerinha, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.